Meus irmãos, a paz do Senhor, estou aqui com o pastor Júnior Feitosa, estou com o querido Jair, e nós acabamos de sair agora de uma reunião com o prefeito da cidade de João Pessoa. Nessa reunião estavam vários pastores de vários segmentos, na verdade nem um terço da representatividade de pastores do estado. Mas estava lá. Bom, foi falado muita coisa, e fala para cá, fala para ali, fala para lá, e na verdade é chover no molhado. O que está acontecendo é o seguinte: o governador resolveu fechar as igrejas sem um aviso prévio, sem comunicar com absolutamente ninguém. E o interessante: as igrejas serão fechadas porque pessoas fizeram festinhas de carnaval e a contaminação foi muito grande e tal, e a igreja agora vai pagar pelo carnaval que ela não fez. Segundo, o que me fez questionar, inclusive o prefeito, é Cícero, né? Cícero. Prefeito Cícero. Eu perguntei para ele: prefeito, a questão aqui não é obedecer, a igreja é treinada para obedecer. Se precisa de um tempo em casa para que o vírus e tal, que esse negócio aí que até agora ninguém consegue provar muita coisa, mas é um decreto? Tudo bem. Vamos fechar? Beleza. Mas a questão é: bares ficam abertos, tá lá no decreto, bar tá aberto. E quem conhece barzinho de esquina sabe que lá não vai ter álcool em gel, não vai ter aquele medidor de nada. Entenderam, né? O bar tá aberto, as academias estão abertas, tudo tá aberto. Mas vou fechar as igrejas em 100%. Ou seja, fica parecendo que a igreja é quem atrapalha ou quem contamina. Gente, olha pra mim aqui. Vocês acompanham as fotos da minha igreja e eu vejo muita gente criticando muita coisa aqui. Mas acredite, nós não perdemos um membro da nossa igreja, tá? A maioria do pessoal da nossa igreja já teve Covid. Se você chegar na nossa igreja hoje e perguntar: quem já teve Covid-19, diga amém. Irmão, é um coral. Amém! Estamos funcionando. Não faleceu ninguém. Estamos lá, prosseguindo, trabalhando todo mês. Esse mês agora nós distribuímos para o estado. Todos os pastores que veio para nossa ceia levaram uma quantidade de cesta básica grande para abençoar o estado. Ou seja, as igrejas, se eu estou falando pela minha, mas as igrejas estão ajudando o estado, senhor governador. As igrejas não estão atrapalhando. As igrejas estão socorrendo pessoas com fobia, depressão, síndrome do pânico. Por causa dessa avassaladora divulgação. E agora tinha uma divulgação aí para ser divulgada. Tomara que não seja divulgada, prefeito. Terror. Aquilo ali é plantar terror. Espalhar na cidade de João Pessoa a seguinte frase: seu pai pode não voltar da UTI. Ó para aí. Depois isso sobra pra quem? Depois isso vai sobrar pra quem, gente? Então, pelo amor de Deus, se é pra fechar, feche tudo. Mas fica parecendo que é perseguição religiosa. Qual o problema de vocês com a igreja, hein? Qual é o problema do governador do estado da Paraíba com a igreja? Por que não fala logo? Porque se um bar fica aberto com a mesma quantidade de gente que tem dentro da igreja ou mais, e tá tudo certo e uma igreja não pode, tem alguma coisa errada aí, tá? Então vamos repensar esse negócio. Mas não tem problema não. Não tem problema não. Fique tranquilo. Pode ficar sossegado. As campanhas políticas vêm aí. E a igreja vai dar a resposta a vocês. Escuta o que eu tô dizendo a vocês. Vocês vão precisar ir nos nossos cultos. Aí vocês vão ouvir aquela frase da veinha do WhatsApp: não vai não.
viu? A gente vai aprender a não receber vocês em época de campanha política. Porque vocês não estão respeitando a igreja, não estão honrando a igreja. Então preste atenção no que vocês estão fazendo, porque na igreja também tem voto. Eu estou avisando. Um abraço.